A estrada para oportunidades inclusivas começa aqui no Grupo Tora. Com orgulho, anunciamos a primeira escola de motoristas do Brasil exclusiva para PCDR, pessoas com deficiência e reabilitadas, com foco especial em nossos futuros motoristas surdos e deficientes auditivos. Nossa escola é equipada com tecnologias assistivas e instrutores capacitados em linguagem de sinais, assegurando um aprendizado acessível e completo, introduzindo a oportunidade de motorista trainee em mineração, localizada no coração de Congonhas, Minas Gerais. Uma carreira promissora aguarda você. As inscrições estão abertas até 15 de fevereiro. Visite o site da empresa, disponível na descrição, e dê o primeiro passo para uma carreira empolgante nas estradas do Brasil. Não deixe para depois, as estradas estão te esperando. Sua jornada começa aqui no Grupo Tora, onde movimentamos o que o Brasil tem de melhor.